Bom, eu sou mineiro de Belo Horizonte, sou Samuel Kellys, sou psicanalista, hipnoterapeuta, clínico, embora não atue nessa área, e também sou mentor de pessoas, formado pela Global Mentoring. Estou agora iniciando nesse ramo, né, que me atraiu bastante. E o meu foco, o meu objetivo é despertar a consciência das pessoas para que elas tenham uma vida abundante. Samuel, qual foi a tua principal motivação para estar aqui hoje? A minha principal motivação começou quando eu descobri que eu não sabia o que eu queria na vida. Então eu fiquei perdido e aquilo me deu uma angústia muito enorme. E eu fiquei pensando, poxa, mas como é que é? Então você tem duas alegrias, né? A primeira você não sabe dela, quando você nasce. A segunda é quando você descobre por que você nasceu. Então, quando eu descobri a mentoria, eu comecei com hipnose, como eu disse, comecei estudando a PNL, procurando neurociências, e descobri a mentoria. Falei assim, poxa, isso aqui caiu dentro do meu coração, falei, é isso que eu quero fazer. Então, meu propósito foi esse, exatamente, descobrir o meu propósito e ajudar as pessoas também a descobrirem o propósito delas. Para quem está assistindo o Samuel, qual é o caminho hoje de saber um pouco mais do teu trabalho, de se conectar com você? Bom, eu tenho meu site, né, samuelkellys.com. Eu trabalho com formação de mentores, com formação de projeto de vida. Eu costumo dizer que agora eu sou especialista em projeto de vida. Você que deixa aí, chega no final do ano, dezembro, entra ano e sai ano, faz aquela listinha, aquele plano e nunca sai do lugar, eu posso te ajudar. Então eu tenho esses contatos, sei que a gente pode agregar muito aí ao seu crescimento, assim como eu recebi muito insight, muito conhecimento novo, e a gente está preparado, eu estou preparado para ajudar as pessoas. Samuel, o que você viu de diferente aqui na Califórnia? O que você sentiu que existe aqui? Bom, nós estamos aqui no Vale do Silício, é um app muito grande também nessa formação, e eu achei interessante o seguinte: a gente vem para cá pensando muito naquela questão tecnológica, né? Startup, empreendedorismo, aquela coisa toda, e quando você chega aqui você percebe que há uma coisa além, acima disso. E eu fiz até um paralelo interessante: quando você quer criar um empreendimento ou montar alguma coisa, você pensa primeiro numa alavancagem, né, de crédito, empréstimo, alguma coisa. E você percebe aqui que, na verdade, a rede de contatos, a network, ela é muito mais importante do que o dinheiro. Porque é através da sua rede de contatos, seu network, que você vai ter aquilo que você precisa. O dinheiro é mera consequência. Então, eu percebi isso. E outra coisa também é a questão do compartilhar. Você tem que dar. Então, o dinheiro, ele está na base da pirâmide. E quando você desconhece esses pequenos preceitos, né, essas condições que aqui existem, então, quando você passa a perceber isso, ele passa a ser secundário, porque você tem um capital ali, digamos, espiritual, um capital de energia muito grande para você iniciar o seu propósito, os seus projetos e chegar onde você quer. Samuel, vamos dar agora um avanço no futuro. Imagina que a gente está daqui a 5 anos, você já tem uma carreira de sucesso, você é um mentor respeitado, reconhecido. O que você acha que foi fundamental para esse salto correr, né, e você estar nessa posição lá em cima em 5 anos? Fundamental. Você tem que ter um mentor. Fundamental. Você tem que ter alguém que passou pelo que você passou, no todo ou em parte, para te ajudar, para te direcionar. Então, eu tive um mentor. Então você tem que ter. E a minha visão, decorrente dessa mentoria, é que eu consegui planejar os meus próximos 5 anos, e inclusive o primeiro ano, vamos dizer assim, ele já está praticamente concluído, digamos assim, em apenas 6 meses. Então aquelas coisas que eu coloquei e planejei e conquistar, já está assim em velocidade cruzeiro, digamos assim. Então você tem que ter alguém que te norteie, alguém que te ensine a metodologia, como você deve fazer, e foi da mesma forma que eu fiz, percebe? E isso aí é muito interessante. Então a minha visão de futuro é que daqui uns 5 anos eu tenha alcançado aquilo que eu propus, ser um grande mentor, ser um grande facilitador, ser um grande ajudador de pessoas, que é mais importante, compartilhar o meu conhecimento no Brasil e no mundo, porque eu creio que isso aqui é só o início. Samuel, fez diferença para você estar aqui hoje? Teve gente que teve o mesmo chamado, poderia estar aqui, você foi o cara que veio, enquanto muita gente ficou, que
que você acha que diferenciou você? A questão do mindset, quando você muda a sua forma de pensar. É, e você aprende o poder da ação. Porque muitas vezes a pessoa, ela tem até vontade, eu participei de vários eventos de empreendedorismo em Belo Horizonte, eu senti que as pessoas saíam com a mesma energia que a minha, cheia de energia e tal, só que a pessoa não tem start, não tem start. Então, uma das coisas que eu percebi foi a mudança de mentalidade e a questão da atitude. Você coloca isso tudo numa caixa e bota para rodar, né, no liquidificador ali, bota para rodar e funciona mesmo. Então, o mindset, a sua maneira de pensar e aliado ao amparo, à mentoria, vai te levar muito longe, muito mais longe do que você sempre imaginou. Ontem você conversou com várias pessoas que já estão aqui vivendo nesse ecossistema, né? Pessoas de variados backgrounds, pessoas de variados mindsets. O que você acha que cola essas pessoas? O que você acha que fez esses brasileiros estarem aqui hoje, estarem vivendo de propósito, estarem fazendo algo diferenciado? Quando você olha para eles, você imagina que o que tem de diferente neles? Eles conhecem o propósito deles, conhecem a missão deles. Então, aí entra a atitude. Entra a atitude. Quando você conhece seu propósito, é meio que sinérgico, digamos assim. Você conhece o seu propósito, você passa a agir. Você passa a agir, você conhece o seu propósito. É uma coisa meio que concomitante. Então, essas pessoas, pelo que eu percebi, elas fazem o que gostam. Você tem que fazer o que você gosta. Tá? Para você ter uma vida extraordinária, uma vida abundante, você tem que fazer o que você gosta. Eu percebi isso nos olhos dessas pessoas, nas atitudes delas. E elas voam longe. Pessoas que saem lá de Espírito Santo, Minas Gerais, Belo Horizonte, cidadezinhas pequenas que você olha assim, ninguém conhece, e elas voam o mundo inteiro, né? Conhecem várias cidades e países, e com aquele know-how, aquele conhecimento que só elas têm. Esse é o fator importante também da sua missão, do propósito. É uma coisa que só você vai fazer. Ninguém vai fazer igual você faz. Ninguém vai fazer igual eu faço, ninguém vai fazer igual você deve fazer, certo? Então eu percebi isso aí, que essas pessoas estão onde elas deveriam sempre estar. Samuel, você vai voltar para o Brasil, você vai conectar com pessoas que vão te perguntar: Samuel, o que você viu no Vale do Silício? O que, que é aquele lugar lá? Cara, é o seguinte, eu aprendi muito, inclusive eu tenho projetos aqui que são grandiosos, que na minha mente, não digo que eu não acreditava, porque a gente passa a acreditar de qualquer maneira, a gente passa a acreditar, mas vamos dizer assim, que na minha mente poderia demorar um pouco mais, só que aqui parece que acelerou. Os contatos que eu tive após as reuniões, em particular, que você forma uma rede muito interessante aqui, os contatos, a pessoa passando cartão, liga para mim, eu quero conversar com você, pessoas assim que são CEOs, que são empresários aqui, que são chaves, são importantes aqui no processo do Vale do Silício, te passando contato, pedindo para você ligar para elas. Isso é muito relevante. E você, assim, você já vem com os projetos na gaveta, ó, tem um projeto aqui e tal, não, você liga para mim que nós vamos conversar. Em São Paulo, eu percebi a capilaridade desse treinamento, porque esse é um treinamento em duas fases, Brasil e depois Vale do Silício aqui na Califórnia. Em São Paulo eu já percebi essa diferença, porque lá mesmo já formei contatos muito, muito importantes para projetos que eu já venho carregando ali para executar. E aqui foi fechar com chave de ouro, porque aí você dá um up muito grande, você dá um plus e você, evidentemente, com certeza, cresce de maneira exponencial. Então, veio muito agregar meu currículo, agregar minha vida, e eu sei que eu tenho muita coisa para passar depois desse evento aqui do Vale do Silício. Existe aqui agora antes Vale do Silício e depois Vale do Silício.